lagi, dia push lagi. Podemos colocar lá no YouTube. No YouTube? É. É só você procurar pelo nome do time. Qual é o nome do canal? Ei, João Pedro. Nove, oito, dois, dois, vinte, treze. Come on.
Bruno. Come on.
Thank you.
bola, olha a bola. Quase que eu.
Vai, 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 vai
Fica, porra! Solta! Se ele não fosse no corpo, fosse na bola, eu tô. Errou. Demora muito, velho. O tempo que ele parou pra olhar o zagueiro pra ver se entrar na frente ou não, o cara entrou. Ai, caralho! A sorte que o cara ter fosse com a bola. Tá muito consciente. Difícil, cara. O goleiro não saiu. Ele esperava o goleiro na paradinha sair. Quando saiu, só não deu certo. Ah, meu Deus. Se a gente tá nervoso, imagina o técnico ali lá de fora. Solta a bola, caralho! Acho que ele saiu sozinho. Eu tenho que melhorar o ataque, botar mais alguém no ataque. Não, não vai, não. Outra bola, só estão enfiando bola na bola. Sabe que a defesa não pega a bola. Quem amorteceu o caralho!
Outro também. Só fio legal. Agora estão sem tudo alto. Estamos juntos todos aí, mano. Duas, três, duas, três.
Boa bola. Não, mas aí pega. Não, velho.